Do you require my services? Isso é de madeira. My thanks. Olha o nosso navio, ver como é que tá à frente. Caralho, tá uma sereia, mano. Tomar aquele fortezinho lá para testar as armas. O capitão tem o leme. Galera, eu vou fechando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Vamos tentar tomar aquele fortezinho lá só para testar novos equipamentos do nosso navio de batalha, né? O Gralha.